Fala pessoal, bom dia, Alan aqui. Vou mostrar para vocês um pouquinho do nosso dia a dia aqui na ótica, no laboratório. Mas antes de tudo, eu queria pedir para você dar o teu like aí, se inscrever no canal, compartilhar. Se for importante aí para você, se for importante aí para alguém que você conheça, dá o teu like aí, compartilha aí, tá bom? Vou mostrar aqui, ó, nossa ótica aqui, ó. Ótica estilo social. Aí a gente tá enfeitando para primavera. E aí eu vou apresentar vocês aqui o André, ó. Esse aqui é o André, ó. Fala aí, André. E aí, beleza? Fala aí pro pessoal aí. Tranquilo, galera, ó. Aqui, ótica estilo social, Centro São Gonçalo, Galeria Vetor, hein? Loja 14, vem. Vem cá, como que tem sido teu dia a dia, André? Ah, dia a dia é maravilhoso, né, cara? Quando a gente faz o que ama, né? É maravilhoso, show de bola. Legal, né? Quanto tempo você trabalha nesse ramo? Ótica, só 2 anos. Conta aí um pouquinho tua história. Comércio mais. Olha a Jane correndo, olha a Jane correndo. Fica aí, Jane, que vai ficar feio. Mais de 20 anos no comércio, a gente tá nessa luta aí, nessa pegada, né? É pegada boa, graças a Deus. Legal, eu tô mostrando pro pessoal aqui um pouquinho do nosso dia a dia, um pouquinho do nosso trabalho aí. Legal. Aqui na ótica, vou mostrar também um pouquinho lá no laboratório. Isso aí. Tamo junto, vem pra cá com a gente. Quais são os valores aí das armações em média? As armações a partir de R$79,90. E lente? Lentes a partir de R$199,00. Tem uma lente de filtro azul que é top. Você que usa celular, computador, olha, lente de filtro azul na promoção, vem pra cá, hein? Legal, agora me fala uma coisa. E as promoções aí da Varilux, como é que estão? Ah, rapaz, Varilux, tá impressionante a promoção da Varilux, cara. Varilux aqui na ótica estilo social é a partir do preço de custo. Que isso, cara? Preço de tabela que ninguém bate. Ninguém bate, né? Não, não tem igual aqui. Aí chega aqui, ó, tem uma Varilux aí, comfort aí ninguém, por... Ninguém bate, não só como. Pensou em Varilux, vem pra cá. Pensou em Varilux, pensou em quê? Ah, pensou em Varilux, pensou em ótica e estilo social, vem pra cá. Valeu. Aqui pessoal, aí a gente vai chegando aqui, ó, no nosso laboratório. Como que a gente começa o nosso trabalho aqui, ó? Os serviços chegam e a gente coloca nas cestas aqui, ó, nos escaninhos, que tem os nomes dos nossos clientes, né? Agora tá vazio porque a gente já marcou tudo, né? Já tá tudo marcado aqui e algumas pra marcar aqui, ó. Aí eu vou te mostrar pra vocês como é que é o processo aqui, né, do nosso trabalho. Para evitar a troca de lente, colocar a esquerda na direita, a direita na esquerda, né? Como que eu uso aqui? Como que eu trabalho? Tá vendo aqui, o cliente mandou aqui, ó, a boleta com a lente e o DSO dele, né, o meu precal aqui que a gente bolou aqui, ó, montagem Castilho, né, o número aqui, o meu número de precal. Aí ele bota o número de DSO dele aqui, ó. E aí vem aqui, ó. Olho direito mais 0,75 menos 1 a 15. Olho esquerdo plano com menos 0,75 a 80. Então eu vou caçar nas minhas lentes aqui, né? Que veio do laboratório. Tá vendo? Essa é uma plana com menos 0,75, que é a esquerda. Ela aqui, ó, a esquerda. Eu vou colocar na caixinha, eu vou colocar aqui embaixo, ó. Eu já vou abrir, tirar do envelope para facilitar. E aí eu coloco ela aqui assim, ó. Eu uso essas caixinhas aqui que evita arranhar, evita arranhar a armação, arranhar a lente. Essa aqui é 0,75 menos 1, né? Mais 0,75 menos 1. Eu coloco aqui na parte de cima da minha caixinha. E claro que isso daí é de cada um. Tem gente que usa da forma contrária, tem gente que não tem uma ordem assim. Mas isso daí é de cada um, né? Não tenho certo, não tenho errado. Eu simplesmente uso assim para poder me facilitar, né? Não é questão de ser certo ou ser errado. Isso apenas vai me facilitar aqui. É uma forma que eu encontrei de me ajudar no processo.
Então o que, que eu faço? Eu pego a lente direito aqui, coloco lá no meu lesômetro, ok? Arreio aqui. Olha lá, ó. Mais 0,75, menos 1 a 15. Tá ali, ó. Mais 0,75, menos 1 a 142. Agora é só girar a lente aqui, ó. Até chegar 15 lá. Né? Geralmente eu levanto aqui, isso aqui, ó. Mas se eu levantar agora vai cair, porque eu só tô com uma mão. Só tô usando uma mão aqui, aí vai, a lente vai cair. Aí eu coloquei lá, ó. Mais 0,75, menos 1, a 15, ok? Aí eu coloquei aqui, levantei, marcaçãozinha tá aqui, ó, branquinha. Não sei se vocês conseguem ver. Vou botar aqui na parte escura ali, ó. Tá vendo? As três marcaçãozinhas ali branca. Aí eu vou pegar meu piloto aqui. Um piloto cor de rosa, são, acendi a marcação, aquelas pontinhos de brancos, e botei a letra D ali, ó, de olho direito, lente direita, coloco em cima, vou fazer a mesma coisa na lente esquerda, que aqui é plano com menos 0,75 a 180, plano com menos 0,75, eu vou girar aqui. Zero eixo zero. É uma dúvida aí que eu tenho até um vídeo muito engraçado no Instagram aí, uma pessoa explicando aí que o eixo da pessoa estava errado, que tinha pedido 180 e estava zero, estava sem eixo. Na verdade, 180 e zero é o mesmo eixo, tá? Então o meu lesômetro aqui, ele não vai marcar 180, ele vai marcar zero. Ó, se eu puxar um pouquinho aqui, ó, ele marca 178, 179 e depois zero novamente, ó, 180. Aí eu vou, ó, novamente, levanto aqui, olha lá a marcaçãozinha branquinha. Aqui acendi, né, a marcação que veio do lesômetro, que era branquinha ali, bem fininha. Eu acendi aqui, botei um piloto rosa. E botei a letra E de lente esquerda e botei aqui na parte de baixo da minha caixinha, né? E agora, o que, que eu vou fazer nessa armação? Eu preciso traçar uma linha, porque a minha lente, a minha máquina é uma Delta 2 e ela lê pelo gabarito, ela não lê pela armação, né? Ainda vou conseguir chegar no nível aí de ter uma máquina que leia pela armação. Aí eu vou traçar uma linha aqui de fora a fora na lente para poder a minha máquina fazer a leitura. Tracei a linha aqui e agora nós vamos para o próximo processo, que é a nossa máquina. Então tá aí, pessoal. Qual é o próximo processo aqui? É essa máquina aqui, ó, que é a minha facetadora Delta 2 da Essilor. Fazendo com o merchan aí com a Essilor. Um dia, quem sabe, eles me patrocinam. Um dia, quem sabe, eles me patrocinam. Qual é o processo? Eu venho aqui, faço a leitura desse job aqui. Ó. Ali. Apareceu aqui, ó. Tá ali 95. A gente vem aqui. Clicou aqui. Clicou na câmerazinha. Ok. É um acetato. O modelo tá aqui. E eu vou fazer a leitura do olho direito, né? Que tá aqui. Então eu venho aqui, confirmo. Aí eu vou escrever aqui, ó. Vai mostrar aqui que eu vou apagar, tá vendo? Vou tirar do código de barra esse modelo. Vou apagar ele. Eu venho aqui, confirmo. Aí vai pedir para eu botar essa frigideirazinha aqui, né? O refletor, que é mais conhecido como frigideira. Que é igual uma frigideira mesmo. Aí eu vou colocar ok, que eu já coloquei ali o refletor. Aí vai pedir, ó, posicionar o objeto a ler sobre o refletor. Qual o objeto a ler? É essa lente aqui que nós marcamos ali. Eu vou colocar aqui sobre o refletor e vou dar ok. Dei ok. Essa ponte eu já medi, ela é 18 mesmo. Eu vou confirmar, 18. Vai fazer o processo ali.
Ok, fiz a leitura dessa armação aqui. Tá ali, ó, o modelinho gravado. Aí eu vou botar os parâmetros de medida que o cliente me pediu aqui, né? Olha lá, ó, DNP 31, 31. Aí eu vou colocar aqui, ó, DNP 31. Vou subir um pouquinho, porque esse aqui é uma visão simples. Eu vou subir um pouquinho lá. Ok, vou descer aqui um pouquinho mais. É, tá melhor. Ok, vou tirar o modelo do refletor daqui. Vou subir aqui esse suporte aqui. Vou colocar a ventosa com o padzinho e eu vou aqui, ó, vou colocar ali e vou fazer a leitura lá em cima. Vou centralizar as pontuações aqui certinho. Tá vendo? A linhazinha do meio ali centralizado. Só que essa lente aqui, se vocês repararem bem, ela tá dando fora aqui, ó. Ela vai faltar a lente. Eu já conversei com um cliente aqui e ele autorizou eu puxar a lente. Então eu vou puxar aqui. Vou colocar aqui no meio. Ok, já deu ali, ó. Tá vendo aqui? Já deu. Puxar um pouquinho ali. E eu vou brocar ela aqui. Como que eu broco? Aqui, ó. Só. Mesma coisa. O olho esquerdo. Só que eu vou mudar aqui. Vou mudar aqui pro olho esquerdo. É 31 também a medida. 25, 25. Tá vendo? 25, 25. E eu vou centralizar a lente esquerda em cima do meu, da minha ventosa com pad. Tá aqui, lente esquerda. Ok, centralizei. Deu diâmetro. Eu pressiono aqui. Pronto. Tá aí a brocagem. Tanto da lente direita como a lente do olho esquerdo. Aí eu venho aqui, ó. Puxo aqui, ó, nessa maquinazinha aqui, para ela me dar a leitura da máquina de corte, tá? Lembra que ali, ó, o modelo antigo ainda tá nesse job. O que que eu vou fazer? Agora eu vou ler novamente o job 95. Li, o modelo vai aparecer da máquina de corte ali, o modelo que eu jobiei, que eu broquei ali, ok? E eu vou escolher o tipo de material, o tipo de faceta, é tudo aqui embaixo, ó. Ela é uma resina, tá aqui, ela é de faceta. Eu vou deixar no automático porque eu já regulei a máquina aqui para ela cortar todas as minhas lentes com 30%, né, jogando tudo para frente. Aí eu vou colocar aqui duas estrelinhas, que ela vai dar menos pressão na hora do corte. Vou deixar com um acabamento, um polimento, e vou botar um quebra-canto aqui na parte de dentro da lente. Aí eu pego minha lente direita, que tá aqui na caixinha, na parte de cima. Tudo eu começo pela lente direita. Vou arriar aqui a porta e vou dar um ok. Ela vai fazer a leitura de espessura na lente e vai confirmar se a lente dá para fazer o tipo de modelo que eu fiz a leitura. Fez ali, já jogou a espessura da lente e ela começa o corte. A princípio ela vai jogar aqui no rebolo de desbaste.
vou adiantar um pouquinho o vídeo aqui para não demorar tanto. Ela vai cair aqui agora no rebolo para abrir a faceta. Ó. Abriu a faceta, agora ela vai cair no rebolo para dar o polimento na lente. O rebolo de polimento, ela vai dar um polimento ali, vai dar o acabamento final na lente. E aqui vai mostrando, ó. Tá vendo? Tá no processo de polimento agora. O próximo processo é o quebra-canto. Agora ela vai quebrar o canto. Eu vi o quebra-canto. Só na parte interna da lente. Ok. Aqui eu vou fazer o encaixe aqui da lente direita. Fiz o encaixe da lente direita. Faço a mesma coisa na lente esquerda, vai ser o mesmo processo da lente direita. Mudo aqui, ó. E dou ok, porque já tá com todos os parâmetros igual da direita. Deu ok. Terminei o processo aqui da lente esquerda também. Agora eu arranco aqui a ventosa. E a ventosa. E aí tá aí, ó. Armação, só vou limpar aqui. Armação aí bem acabada. Aí você que não é inscrito no canal, você pode se inscrever aí, dar o like, curtir, compartilhar.